Bom dia, pessoal! Começando mais um vlog pra vocês. Se você gosta de vlogs, já deixa o joinha pra mim, se inscreve no canal. Hoje é sábado, agora são 7:30 da manhã, tô aqui tomando meu café. Não sei vocês, mas eu fico com muita raiva de mim mesma de sábado e domingo, que eu sempre penso, ah, eu vou acordar às 10 da manhã, vou acordar às 11, sabe? Eu vou descansar. E 6:30 eu tô com o olhão aberto em cima da cama. Mas tudo bem. Essa última semana eu fiquei bem sumida, assim, das redes sociais, no Instagram. Aqui no canal eu acabei não conseguindo liberar o vídeo de quarta-feira da semana passada, porque foi uma semana bem corrida, assim, pra mim. Já vou explicar pra vocês o que aconteceu. Mas a Pipoca foi castrada na terça-feira. Eu levei ela pra fazer a cirurgia da castração. Então eu tô nessa semana em função de cuidar dela, de dar os remédios. E ela é muito arteira, né? Vocês sabem que ela não tem o nome de Pipoca à toa, né? Então ela quer pular nas coisas, né? Agora que ela já melhorou, né? Os dois primeiros dias ela ficou muito baqueada, assim. Ela só queria dormir, ficar quietinha, mas agora ela já tá toda. Mas ela tá até aqui, ó. Deixa eu mostrar. Ela tá com essa roupinha cirúrgica aqui, que ela ama ficar com ela, né? Fala pro pessoal que tá tudo bem já. Fala pra eles. Fala, pessoal, tá tudo bem. Eu só não gosto dessa roupa aqui. Essa roupa fica me prendendo, é? Essa roupa fica me prendendo. Mas foi tudo bem na cirurgia dela. Então tem que ficar de olho pra não pular nas coisas, porque pode, né, abrir os pontos e tal. Então tô em função de cuidar dela aí. Então os remedinhos, inclusive, daqui a pouquinho eu já tenho que dar o remédio da manhã, né? Que ela toma de manhã e de noite, o mesmo remedinho. Então vou mostrar pra vocês depois como eu faço pra dar também. No começo eu penei um pouco, mas agora eu já tô mais craque, assim, dar remédio pra ela, porque ela acaba cuspindo fora. Mas depois eu vou mostrar pra vocês. Então é isso, essa tá sendo a minha semana. A minha casa tá de pernas pro ar, eu vou mostrar pra vocês. Mas eu tirei tudo de dentro do meu quarto pra deixar ela lá, sabe? Porque aí, pelo menos nos primeiros dias, eu consegui deixar ela lá quietinha pra ela não ficar pulando nas coisas, não ficar fazendo arte, sabe? Então deu super certo. E tá lá do mesmo jeito, sabe? Inclusive, por conta dela, eu não fui dormir, né, nos meus pais. Vocês sabem que de final de semana eu vou dormir lá, então eu almoço junto lá também. Então esse final de semana eu não fui pra ficar cuidando dela. Mas hoje à noite eu acho que eu, minha mãe e a Lara, a gente vai comer lanche. Vai sair pra comer lanche e eu mostro um pouquinho pra vocês também. Mas é isso, é assim que tá sendo a minha semana. Queria só atualizar vocês, contar um pouquinho pra vocês do que tá acontecendo. E eu vou mostrar pra vocês a bagunça que tá a minha casa. Peraí. Aqui do quarto eu deixei só a cama, o criado muda, a comidinha dela, a caixinha de areia, pra deixar ela aqui andando sem ter muita coisa onde pular, sabe? E aí, eu coloquei todas as coisas meio que amontoadas aqui no escritório, ó. Então a minha arara, a penteadeira, os móveis ali do meu closet improvisado, então tá tudo aqui. Por isso que tá essa bagunça, mas até tirar os pontinhos eu vou fazer isso. Vou deixar aqui pra não correr, né, risco. Aqui aí eu deixo essa porta fechada aqui pra não ter como ela entrar e ficar pulando nas coisas. E aqui na cozinha eu fico de olho, né, pra ela não pular aqui no balcão, na pia. E assim eu consigo controlar pra ela não ficar fazendo muita arte. Bom, gente, agora já escureceu, já são 7:10,
E eu vou tomar um banho agora, eu vou me arrumar. Daqui a pouquinho minha mãe vai passar aqui, porque eu, ela e a Lara, a gente vai comer lanche. Então eu vou me arrumar agora pra gente sair e depois é só esperar minha mãe chegar. Domingo, agora são 11h30 da manhã. Eu acordei bem cedinho, acho que era umas 7 e pouco. Fiquei mexendo no computador, editando o vídeo. E agora eu parei, vou mostrar pra vocês que eu vou tirar o meu sofá lá da sala, vou trazer aqui na área, aqui fora, e vou pegar ele pra limpar bem, assim, sabe? Porque aconteceu um pequeno imprevisto com ele na semana passada. A Pipoca no cio, né, antes de a gente castrar ela, ela entrou no cio e acabou fazendo xixi em cima do meu sofá. Aí eu até dei uma limpada nele, fiz uma pastinha de bicarbonato de sódio e vinagre e coloquei ele em cima da mancha do xixi mesmo, mas eu senti que não limpou direito, então eu vou tirar hoje, vou realmente lavar e esfregar com a bucha tudo pra limpar bem ele. Vou mostrar um pouquinho pra vocês, então vamos lá. Então eu coloquei aqui um pouquinho de água, de detergente, vinagre e bicarbonato de sódio. Eu vou usar essa buchinha aqui, ó, pra limpar. Prontinho, já esfreguei, agora eu vou deixar secar um pouquinho e depois eu vou passar a misturinha de novo, mas dessa vez com amaciante pra ficar cheirosinho o tecido. Então vou deixar secando agora no sol, aproveitar que esse sol do meio-dia, sabe? Que logo logo já seca e eu mostro pra vocês como ficou. Agora já são 5 horas da tarde e agora eu vou dar uma geral na casa. Vou lavar uma loucinha que tem aqui, vou passar um pano no chão também. E eu também quero aproveitar pra cuidar de mim, então vou fazer uma máscara no cabelo, passar um esfoliante no rosto, fazer minhas unhas e aproveitar esse restinho de domingo pra isso. O sofá já tá quase seco, deixa eu mostrar pra vocês.
Bom dia, pessoal. Segunda-feira começando, agora são 8h30 da manhã. Hoje vai ser um dia em que eu vou passar praticamente o dia todo gravando vídeos pra vocês. Ontem eu já organizei tudo que eu precisava gravar. Vocês sabem que eu gosto muito de usar o Trello pra isso, né? Pra quem ainda não viu, tem um vídeo aqui no canal, vou deixar linkado aí em cima nos cards pra você, de como utilizar o Trello pra se organizar melhor. O vídeo tá muito legal, eu mostro todas as funções que você vai encontrar lá dentro e como eu gosto de utilizar o Trello pra me organizar também, então pode inspirar você. Então já organizei tudo, eu tenho que gravar 2 vídeos e também eu tenho que fazer uma listinha de compras de alguns vídeos de DIY que eu quero gravar, então preciso anotar o que eu preciso comprar pra poder gravar esses vídeos. Se der, eu vou no centro hoje. Então é isso, eu vou começar a me arrumar agora. O resultado do cabelo de ontem, gente, eu amei. Eu fiz uma misturinha que a Lara que sempre faz e eu copio dela, que é uma misturinha com maisena. Então você faz a maisena ali com água e com leite no fogo e coloca um pouquinho de creme hidratante pro cabelo também. E fica assim, ó, super hidratado. E agora eu vou fazer minha maquiagem pra poder começar a gravar os vídeos, aproveitar, né, amanhã, que eu gosto bastante de gravar porque entra bastante luz aqui em casa, então é a melhor hora do dia pra gravar vídeos. Então é isso, ao longo do dia eu volto aqui pra gente conversar mais e eu vou mostrando pra vocês o que eu for fazendo ao longo do dia, tá bom? Prontinho, já fiz a maquiagem e agora eu vou lavar essa loucinha que tem aqui em cima da pia, ó, porque eu quero usar esse cenário aqui da cozinha pra gravar o vídeo, o próximo vídeo. Então eu vou dar uma arrumada aqui, lavar, guardar a louça, colocar minha plantinha ali também. Então vamos lá. Prontinho, já gravei o primeiro vídeo que eu precisava gravar e eu já tô suando aqui porque tá mega calor, mas agora eu vou fazer, na verdade vou medir a cortina, que eu quero comprar uma cortina pra colocar lá na sala e vou também anotar as coisas que eu preciso comprar pra fazer os vídeos de DIY que eu falei pra vocês, então vou aproveitar pra fazer isso agora. A cor desse batom é tão bonita, né, e acontece que raramente eu uso ele, mas deixa eu mostrar pra vocês qual que é. Ele é um batom mate, assim, sabe? Então ele fica sequinho na boca. É esse aqui, ó. Tá até apagado, já faz tempo que eu tenho ele. E eu quase não uso, mas ele é da Ricoste. E a cor é Dona, ó. Não vai dar pra ver porque tá bem apagadinho já, ó. Mas é da Ricoste e a cor é Dona, pra quem quiser aí. Agora eu vim aqui no centro com a minha mãe pra comprar os materiais de DIY que eu falei pra vocês. A gente já foi no tecido e agora a gente vai procurar os ilhós e o varão da cortina. Olha só, gente, quem tá aqui. Essa menina bonita, gente. Olha que menina bonita. É. Ela é muito bonita. Muito bonita. Fala, eu tô com calor ali, gente. Ó, vem deitar aqui, que tá muito fresquinho aqui, é. Tá mais fresquinho. Prontinho, já tô em casa de volta, tô aqui pegando um pouquinho de café, né, pós-almoço. Mas eu fui rapidinho com a minha mãe no centro comprar algumas coisas pra um vídeo de DIY que eu quero gravar pra vocês ainda essa semana. Que é um vídeo ensinando a fazer uma cortina super baratinha, sem costura, que eu vou fazer aqui pra sala de casa e vou gravar tudo pra vocês, vou mostrar tudo pra vocês. Então eu fui com ela lá comprar, ainda faltam algumas coisas, mas ela vai comprar pra mim porque eu precisava vir pra casa logo, que eu tenho que terminar de editar o vídeo de hoje. Então ela vai terminar de comprar o restante das coisas, depois ela traz pra mim. E é isso, agora eu vou lá com o meu cafezinho, vou terminar de editar o vídeo, que eu tenho que liberar ele ainda hoje. Prontinho, o vídeo já tá aqui exportando, já já eu vou subir pro YouTube. Eu vou aproveitar enquanto exporta pra dar uma geral na casa. Vou guardar as coisas que estão fora do lugar, vou ver se eu passo um pano lá no banheiro também. E deixa eu mostrar pra vocês, minha mãe trouxe o restante das coisas, que eu tinha feito a listinha, né, pra gravar os vídeos de DIY, e vou mostrar pra vocês. Tem tudo aqui no chão da sala, porque amanhã eu já vou começar a mexer. E aqui tem tecido, que eu fui lá escolher com ela na hora do almoço. Aqui tem filhos, tem o varão da cortina também. Aqui tem cola, cola de silicone. Aqui tem cartolina, cartolina branca e rosa. Aqui tem mais tecido, tem várias madeiras também, que eu vou fazer um outro projetinho pra vocês. Aqui tem ganchinhos, cola dupla face de espuma. Aqui tem também cola de artesanato. E essas foram as comprinhas para os vídeos de DIY, que eu vou começar a gravar amanhã. E aí, se der, eu mostro um pouquinho no vlog pra vocês. Provavelmente amanhã eu vou começar a fazer a cortina. Vou gravar vídeo pra vocês mostrando tudo, tá? Acho que vai ficar muito legal, mas
É isso. E agora eu vou começar a fazer a faxina, que já tá... Faxina não, né? Vou dar uma organizada só na casa, que sempre eu faço a minha bagunça. Então, no finalzinho do dia, eu gosto de pegar tudo que tá espalhado e organizar, sabe? Porque aí a casa fica sempre organizadinha. Aproveitar e vou fazer um tour realzão aqui pra vocês verem como tá a casa, tá? Então, aqui, ó, tem papel higiênico que eu preciso guardar ali, até que tá arrumadinho. Ali tem as coisas do vídeo de DIY que eu vou deixar aí mesmo, que amanhã eu vou usar. Eu tenho que organizar isso aqui também. Essa é uma televisão que eu trouxe, mas ela não tá funcionando. Não sei se vai dar certo, mas tá aí por enquanto. Aqui tem esse carretel também que eu vou gravar um vídeo depois. Aqui tem a minha cortininha improvisada, que eu vou trocar, vou fazer a cortina como eu mostrei pra vocês. Por enquanto eu tava usando esse pano, esse tecido que eu já tinha aqui. E eu usei pra colocar, ó, prendi inclusive com dois ganchinhos, mas aí agora eu vou colocar o varão tudo direitinho, né, pra deixar essa sala mais organizada, mais bonitinha. E aqui na cozinha até que tá bem organizado, assim, não tá muita bagunça, ó. Só tem que dar uma geral aqui em cima dessa mesa. Ali não tem louça, porque eu já tinha lavado. Aqui tá arrumadinho também, aqui tem uma fita no meio do caminho. Agora, aqui no meu escritório tá uma bagunça, olha isso. Preciso dar um jeito nisso, aqui é a roupa que eu trouxe da minha mãe, tem roupa espalhada, aqui ali tá aberto que eu tava mexendo. Inclusive, eu preciso tirar um dia pra organizar os meus materiais de DIY, porque é muita coisa pra um espaço tão pequeno, então sempre fica bagunçado. Minha penteadeira também tem que dar uma arrumada. Aí aqui o banheiro, eu quero pelo menos passar um pano no chão, ó, porque tá bem sujinho o chão já, mas eu não vou lavar não, porque eu provavelmente vou lavar amanhã, né, terça-feira é o dia que eu realmente lavo o banheiro, mas vou passar só um paninho no chão com o hiper limpeza pesada. Aqui o quarto tá do mesmo jeito, né, que vocês viram, a Pipoca tá dormindo ali, ó, eu tirei a roupa de cama, vou trocar, essa cadeira ali tem que tirar daí também, que tava secando uma blusa minha. Mas essa é a situação no momento. Vou começar a dar uma organizada aqui agora. Acho que eu vou começar ali pela sala e vou indo pro quarto. Vou aproveitar para tirar o frango para descongelar. Eu vou fazer o strogonoff hoje à noite. Então, vou colocar aqui para já ir descongelando. Gente, agora eu vou começar a fazer a minha janta. Hoje eu vou fazer estrogonofe de frango, arroz e tem batata palha também. Então bem simples, bem rapidinho de fazer. Vou preparar tudo, aí eu tomo banho e depois eu como assistindo a minha série. Então vamos lá que eu vou mostrar um pouquinho pra vocês. Thank you.
pessoal, o frango já tá aqui, depois eu vou esperar engrossar um pouquinho, vou desligar e adicionar um pouquinho de leite. Bem pouquinho de creme de leite. E aqui o arroz também já tá cozinhando. Prontinho, olha só, prato pronto, estrogonofe, arroz, batata palha. Vou pegar o garfo aqui e vou comer, que eu tô morrendo de fome. E aí que eu passei praticamente esse vlog inteiro reclamando do calor. E hoje já amanheceu nublado, chovendo, friozinho, mas tô aqui tomando meu café. Mas eu só vim aqui mesmo finalizar o vlog pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar aí ao longo dos últimos 3 dias. Se você gostou, deixa o like pra mim, se inscreve no canal também pra acompanhar os próximos vídeos. E é isso, um super beijo pra vocês e até o próximo vídeo.